Com o software aberto aqui agora, a gente vai estar testando o aplicativo da Aco, né, do teclado. Vamos estar mudando para inglês aqui, primeiramente. E aqui tem umas coisas interessantes. Aqui em Advanced, por exemplo, você pode estar colocando Snapkey, né? Pode estar colocando algumas funções interessantes aqui, igual essa também, de rastro de tecla. Eu vou estar mostrando algumas aqui que eu gosto de estar fazendo. Por exemplo, essa do switch. Essa aqui do switch, você consegue configurar a sensibilidade dele. Eu vou selecionar todas as teclas aqui para estar mostrando. A zona está em 0.9 aqui. Se você colocar mais para cá, menos sensível vai ficar, né? Então você vai apertar e vai afundar um pouquinho mais para depois acionar. Se você colocar menos, aí, né, Hello já aciona. Eu gosto de deixar mais ou menos aqui assim, 0.90, 1, né? Acho que fica mais interessante para estar jogando. Aí tem a zona aqui, a zona morta, né? Que é a zona do toque. Você pode cada vez maior aqui, né? Maior fica a sensibilidade, quer dizer, menor fica a sensibilidade. Cada vez menor, mais a sensibilidade, que nem lá, 0.00 milissegundos. Aqui se você relou nele, ele já aciona, né? Aqui fica muito preciso mesmo. Eu gosto de deixar mais ou menos aqui assim, ó, 0.2. Aqui também é a mesma coisa, ó. Eu vou deixar mais ou menos aqui assim. Se eu deixar tudo aqui, né, fica muito, pra jogar não fica tão interessante. Eu gosto de deixar mais ou menos assim. Aí aqui eu coloco em confirmar. Aqui tem todas as outras funções também, né? Aqui também tem essa outra função aqui de você pode estar alterando, né, a sensibilidade dele. Vou estar colocando bem sensível aqui para você estar vendo. Aí tem outras funções aqui do teclado. Que isso aqui é o seguinte. Se eu não estiver enganado, isso aqui meio que simula os modelos de teclado. Vamos selecionar todas aqui, todas as teclas. O primeiro é do meu switch, né? É o do switch que vem nele. O segundo é de outro estilo de switch. Esse aqui, cada um é um switch diferente, né? Se você for pesquisar aí o nome de cada um desses aqui, cada um desses aqui é um switch diferente. Eu gosto de deixar no primeiro, que é o do teclado mesmo, mas eu acho que tanto faz. Já testei todos, na verdade, não vi tanta diferença. Aí eu clico em confirmar. Aqui a gente pode estar simulando a sensibilidade, né, do switch. Por exemplo, aqui você coloca aqui para aparecer as letras, né? Quando eu tocar, ele vai mostrar lá aonde ele aciona. Naquela parte de cima aqui, ó, que a gente tava mexendo, aqui, se você colocar mais para baixo, quer dizer, mais para cima, mais sensível vai ficar aqui, ó. Quando eu apertar a tecla, por exemplo, aqui, ó, aí essa barrinha preta ela vai subir. Aí vai ficar mais sensível ainda ao toque, né? Para digitar não é interessante, mas para jogar talvez, não sei, né? Para alguns vai ser bom, para outros talvez não. Eu gosto de deixar meio termo ali. Mas enfim, esse aqui é uma das funções. Vamos para o que interessa aqui. Tem os macros, né? Também dá para estar ativando. Tem os macros aqui. Deixa eu ver aqui se eu lembro mais ou menos como que faz, rápido. Eu lembro que tem essas funções aqui, ó, que você pode estar colocando, né? Para você estar passando música, aumentar volume, abrir calculadora. Você clica numa tecla que você quer que seja alguma dessas daqui. Aqui está o teclado. Vamos colocar nesse aqui, ó, no insert. Vamos colocar a calculadora, por exemplo. A gente clica em confirmar. E quando a gente apertar ela, a calculadora já abre aqui, ó. A gente clica no insert aqui no teclado, aí ela já abre a calculadora. Então assim, é bem tranquilo. Eu quero remover essa opção. Você clica em cima dela e coloca reset key. Aí vai resetar a tecla. Beleza. Então, esse aqui é isso aí. Dá pra você colocar a função do mouse também no teclado, né? Dá pra fazer muita coisa interessante mesmo. Umas configurações aí pra quem joga. É bem interessante. Deixa eu ver o que mais aqui que eu tô usando que eu sei explicar. Essa daqui eu não utilizei. Essa função aqui ela é interessante também, ó, para quem gosta de fazer alguns macros aí. Vamos, por exemplo, essa opção aqui, vamos colocar no A, a primeira, no A aqui.
E a segunda função do clique, vamos colocar no L, por exemplo. Então, A e L. Vamos clicar em confirmar. Aí, deixa eu abrir o bloco de notas aqui. Quando eu clicar no A, ele vai aparecer L. Eu estou apertando no A. Ele dá o L, entendeu? Ele copia a função, outra tecla, né? Então, vamos supor, se você estiver jogando um jogo e precisar apertar a tecla mais rápido e ela estiver longe, você pode estar colocando ela em outra tecla, né? Pelo teclado. Eu acho interessantíssimo também essa. Eu tô apertando o A e tá indo. Eu segurei o A, né? Eu seguro o A, aí vai só A. Mas se eu dou só um clique, aí aparece L, ó. Só um clique. Olha lá, coloquei maiúsculo agora, ó, pra vocês verem, ó. Deixa eu filmar aqui meu dedo. Olha lá, uau. E tá aparecendo L lá. Vamos pra outra função agora. Aí a mesma coisa, para resetar, você coloca reset key, né? Deixa eu virar aqui. Aí no de baixo, ele copia tipo um rastreio, né? Vamos colocar aqui no Rapidfire. E vamos colocar, sei lá, no D, né? E clicou no D, agora vamos clicar no E, que a gente quer copiar, confirmar. Abre o bloco de notas, Deixa eu apagar aqui. Lá apertando o D e tá indo no E, ó. Mas tem uma função mais interessante. Deixa eu ver aqui, que eu lembro que ele faz várias letras. Vamos colocar 3 letras aqui, ó. Lá, 3 letras. Ele vai copiar lá. Combinação de 3 letras. Confirmar. Aí a gente vai colocar no D. Ó. Cliquei uma vez só. Aí ele para. Ó, vou filmar pra vocês. Vou clicar no D. Olha lá, ó. Que faz a função. Clicar de novo. Aí ele para. Aí eu clico de novo. Aí ele vai fazer a função lá. Fica repetindo. Isso aqui é umas builds interessantes, saca? Muito boa mesmo, muito interessante mesmo. Pra quem, dependendo de quem joga RPG e CS mesmo da vida, dá pra fazer umas coisas interessantes aí. E vamos pra função agora mais top do teclado, né? Que é a função que, infelizmente, que pra quem joga CS não pode estar usando. Deixa eu remover essa opção aqui, né? Snap Key, que é aquela que cancela a última tecla instantaneamente. Pra quem joga CS aí sabe. Pra strafe, cara, isso aqui é absurdamente bom. Vamos clicar aqui. Aí vamos clicar no A, né? Que é o que vai pro lado, vai pra esquerda. E a tecla que a gente quer copiar vai ser a D. Aí a gente clica aqui e clica no D. Aí, ó. O A, ele vai cancelar o D. Aí a gente clica em confirmar. Pronto. Aí se você vir com o mouse aqui, ó lá, o Snap Key tá no D, né? Então o A, você clicou no A, ele cancela o D. Se clica no D, ele cancela o A, né? Automaticamente. Vamos clicar em confirmar. Aí eu já clico em confirmar. Aí tem essa questão do tempo de resposta aqui também, né? Eu gosto de deixar no máximo. Tem mais o que aqui que eu uso? Esse aqui são os atalhos para estar usando o FN, né? Você pode estar fazendo os macros aqui e as funções, né? Já expliquei isso aqui. Isso daqui eu não usei ainda, eu tava testando, não usei. Isso aqui também são os macros de atalho. Tava fazendo alguns macros do Windows aqui. E agora aqui é são o RGB do teclado, né? O RGBzinho do teclado você pode estar mudando aí. Você pode estar customizando a cor da forma que você quiser. Isso aqui eu acho que não faz muito sentido, muita coisa, né? Ficar mostrando. Isso aqui vai muito de preferência para preferência. Deixa em aleatório aqui. Mais opções, aqui é para estar atualizando o teclado, essas coisas. E é só isso. Agora voltando de novo lá em cima, onde que eu usei a última opção aqui, né? Vamos estar mostrando dentro do jogo essa função ativada e o CS fechando o jogo por causa dessa função. Já com o jogo aberto aqui, eu vou buscar uma partida aqui agora. Vou colocar um mata-mata aqui mesmo. Pra gente estar testando essa função. Infelizmente, jogando o CS, a Valve não permite essa função. Aí ela
Você joga ali sei lá, uns 5 minutinhos, rapidão ele já te tira da partida. Vamos ver aqui, rapidão. F3. Vamos ver se os caras vão deixar tentar fazer a função aqui. Ela cancela muito rápido a ação, ó. Muito rápido. Eu não sei fazer com tanta agilidade, porque ainda tô pegando as moral. Mas é basicamente isso aqui, ó. Vamos supor, você tá strafando aqui, ó. Ele volta muito rápido. Ele cancela a ultimação muito rápido. Eu tenho ainda a me adaptar nessa função, mas dependendo das partidas que eu jogo, você vê muita diferença. Mas é que eu falei, está utilizando, às vezes você consegue jogar uma partida toda de boa com o Snap Key, e às vezes você entra no jogo e joga 2 minutinhos, já ativa, já cancela o seu, já fecha o seu jogo, né? E aparece a mensagem. Vou ficar fazendo aqui a função para ver se o jogo já fecha, para vocês verem que o strafe dele é mais rápido. Não repara a minha jogabilidade. Com a mão fria aqui, tô ruimzão. Quero mais eu testar a função aqui mesmo. Cara, é muito rápido o tempo lá, ó. O cara que strafe ali assim, ó. O boneco, ele não dá aquele delayzinho, saca? Ele cancela o delay. É muito rápido. Olha lá, ó. Aí o jogo aparece isso aí, ó. Expulso por automação de entrada. Então, assim, se você fizer muito, vai dar esse problema aqui, ó. Aí você vai ser desconectado. Esse aqui não dá ban, mas toda vez vai ser só desconectado, entendeu? Então eu queria mostrar mais essa função mesmo. O teclado é muito bom pra quem quer um teclado mais moderno, mais avançado. Cara, esse aqui é show de bola. As teclas são muito boas, muito macias, não faz barulho. E então é isso aí. Valeu.